Salve, mano, está piscando, tá gravando, sejam todos bem-vindos a mais um programa do canal Smoking Drivers. Espero que vocês gostem desse novo tipo de conteúdo que eu preparei para vocês. Dá muito trabalho, mas ficou sensacional. Escreve aí, já deixa aí no comentário, estavam com saudade do canal Smoking Drivers, deixa um comentário aí para nós, compartilha, fechou? Nesse primeiro episódio dessa nossa volta, dessa nova temporada do Smoking Drivers, a gente foi lá para Velocitta com o Campeonato Paulista, a gente curtiu o Old Stock, a gente curtiu o Gold Classics, a gente curtiu o Mercedes, foi um fim de semana sensacional. Nessa primeira parte do programa eu vou estar colocando aí pra vocês a Old Stock Race lá em Velocitta. É só o começo do programa, como vocês viram também vai ter a história desse rato que invadiu o carro do Rogério Barbato durante a Gold Classics. Nós agora estamos correndo junto aí o campeonato da LDA. Vou mostrar pra vocês o quanto é difícil a vida de um piloto pobre, que nem a gente é, porque é muito caro tudo, mas com muita fé e muito trabalho a gente vai conseguir colocar esse carro na pista todas as etapas e desenvolver uma equipe legal, tá bom? Então desde já deixa aquele like maneiro, espero que vocês gostem da primeira parte aí do programa, que é sobre a Old Stock Race em Velocitta. E é isso, fiquem com a Old Stock Race. Yes! Autódromo de Velocitta. Autódromo de Velocitta é um dos lugares mais incríveis que a equipe Smoking Drivers já conheceu. Fica situado em Bojiguassu, 180 km da capital paulistana. E olha, eu vou te falar, é uma fazenda gigante. Tem cavalo, boi, vaca, tem todos os bichos que vocês imaginarem. Mas o que mais chamou a atenção e os bichos que mais gritaram, mais rugiram alto, foram os motores 6 cilindros dos Opalas da Old Stock. Ou eu diria Old Stock Pro e Old Stock Street. E teve prova debaixo de uma chuva absurda e debaixo de um sol pra cada cabeça. Eles tiraram todo o fim de semana com pouquíssimo incidentes. Fiquem agora com um pouco da onboard do Grego debaixo da chuva tremenda que desceu na segunda bateria. Bateria que ele mesmo ganhou, fez uma prova impecável. Saiu lá do pulo da cobra e chegou em primeiro lugar, garantindo a segunda bateria da Old Stock Race para Luizão Race, tá bom? Forte abraço aí para todo mundo da Luizão Race e fique com o board do Grego. separamos homens de meninos, carros de corrida de verdade. Esses guerreiros arriscam suas vidas para dar show, e o show acontece. Obrigado, pilotos. Sem vocês, nós não seríamos tão felizes. Só quem já viveu a emoção de uma prova da Old Stock pode dizer que sabe o que é o coração vibrar com o automobilismo. Que na verdade é o meu quarto. O que acontece? Começou o Campeonato Paulista, mas a coisa que mais chamou a atenção não foi carros potentes, não foi a super fazenda de Velocitta, e sim um fato inusitado que até tá passando na tela. O rato que andou no carro do Barbato. Parece até um trava-língua, né? O rato andou no carro do Rei Barbato. E é o seguinte, eu tenho as informações corretas do que se aconteceu, porque eu entrei em contato com o rato, que o rato me disse que estava dormindo após uma noite não muito boa com a senhorita rata, e foi dormir no carro do Barbato, que saiu muito cedo para a pista, e ele não teve tempo de sair de lá. Quando ele viu, o carro já estava acelerando, e eu também falei com o Barbato, que falou a sua versão do que aconteceu. Então vamos para a matéria do rato que roeu o carro do Rei Barbato agora no canal Smoking Drivers. Eu espero que vocês gostem, já deixa aquele like. E foi um vídeo que foi gravado pelas câmeras Smoking Drivers, né? Rodou o mundo outra vez algum vídeo que eu fiz e eu não coloquei a marca d'água, mas fico muito feliz em ter gravado. Ó, eu falo assim lá também no vídeo, ó. E é isso, fiquem com a matéria do rato que andou no carro do Rei Barbato agora no canal Smoking Drivers. Yes! Eita, eu acho que eu dormi foi demais, homem. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Eita, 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 ai, eita, vai devagar, homem. Eita, que pau, velho, vai devagar, homem. Onde que eu vou sair aqui agora, meu Deus do céu? Onde eu vou me segurar aqui embaixo desse trem aqui? Ô, piloto, vai devagar, homem. Maria, homem, eita. Eu vou lá pra frente, ele vai tentar subir, eu vou falar com ele, sabe o que? Ele vai ter que me deixar ali, eu vou falar com ele. Eu vou lá. Durar é aqui, ó. Eita, homem. Ô, piloto, desculpa aqui incomodar a sua pilotagem, mas você pode, por favor, não, louca, que é você que tá andando a 200 por hora. Será que você pode, por favor, me deixar ali embaixo? É, ali embaixo. Eu vou pular, tá? Eu vou lá pro vídeo. Tá bom, então, vou lá. Ó, piloto, eu vou subir aqui e vou pular, tá? Não, você vai me agredir por quê? Por que você tá me batendo, homem? Não pode bater nos animais, não, homem. Eita, ai! Podemos ver com clareza que o Rogério Barbato agrediu o ratinho, o animalzinho. Agora vamos colocar o áudio do Rogério Barbato para ver o que ele tem a dizer à sua legítima defesa em cima da agressão. Já está sendo aberto um boletim de ocorrência do rato contra o Rogério pela parte da agressão. Vamos agora ouvir o que o Rogério Barbato mandou pra gente em primeira mão, em sua explicação pela agressão ao rato. Vamos lá! Então, cara, eu tava lá, tinha largado a corrida, né, da largada, tava na primeira para a segunda volta, e quando eu bati o olho, porra, ele tava bem na frente, como se fosse o painel do carro. Porra, eu olhei e fiquei assim meio sem ação. Eu falei que ele, pô, não sabia o que ele podia fazer, né? E eu vi ele andando pra cá, andando pra lá. Aí a sorte, até um pouco de sorte, né? Que deu safety car, né? Deu safety car, aí eu consegui olhar mais, né? Porque, porra, eu não sabia se eu olhava pra frente, se eu olhava pro rato, se eu parava, eu não sabia o que eu fazia, né? Não queria parar de jeito nenhum, lógico, né? Pois aí ele começa, anda pra cá, anda pra lá, né? E eu com o olho na pista e o olho nele, né? Frita o peixe, olha o rato, né? Na verdade. Pois aí, cara, ele sobe o Santo Antônio. Quando eu vi ele ameaçando de subir, eu tentei dar uma batidinha nele, pra ele não vir, né? Ah, mas não adiantou. Aí ele sobe o Santo Antônio, quando ele chega aqui na onde meu braço alcançava, eu dei um tapa nele pra ele cair, né? E só, porra, só que ele caiu e eu não conseguia ver ele, óbvio, né? Ainda tento dar uma pisada nele assim pra ver se pegava, né? Passa a mão no banco, porque eu falei, porra, esse gato agora vai subir pelas minhas pernas, pelo banco, né? Vai ser um desagradável, né? Aí por um momento lá eu faço uma curva, eu acho, eu vejo ele no assoalho do lado direito do carro, né? Aí fui sossegar mais quando ele entra atrás do MSD. Aí tá o MSD, ele entra por trás, aí ele sumiu. Vemos claramente em vídeo que Rogério Barbato é culpado sim pelos maus tratos ao animalzinho, mas agora vamos um pouco mais a fundo. Galera, primeiramente não é um rato, e trata-se de um saruê, que é primo do gambá, é um marsupial brasileiro, na verdade é o único marsupial brasileiro, acho que é, né? Acho que é o único marsupial brasileiro que a gente tem. Pra quem não sabe o que é o marsupial, são aqueles animaizinhos que tem aquela bolsa na barriga que se chama marsúpio, que serve ali para alimentar os filhotes após eles nascem. Eles são um costume lá dentro de Velocitta, porque lá é um lugar muito arborizado, é uma zona rural, então tende a ter muitos animais, e o carro, por ser um lugar, vamos dizer assim, quentinho, como se lá fosse frio, né? Mas por ser o carro um lugar quentinho e aconchegante, esse saruê foi tirar um descanso lá e não acordou a tempo de sair. Então, isso foi o que aconteceu com o rato. Agradeço ao Barbato aí por ter mandado pra gente o que aconteceu. Agradeço o Barbato não só por isso, mas por toda a parceria que temos na pista. Como agradecer ao rato por ter dado seu depoimento a gente, tá bom? E agora a gente vai pra uma matéria incrível, uma matéria sensacional, pra mim a melhor matéria da minha vida, que é a matéria da Corrier. Pra quem não sabe, a gente agora faz parte da equipe de corrida do Smoking Drivers também. Cara, a gente tá demais, não tá? E a gente tá correndo com essa braba aqui, que a gente já batizou ela de a braba. E eu vou falar um pouco mais pra vocês da Corrier, mas eu vou falar em outro lugar. Eu vou deixar pra falar da Corrier lá onde ela está sendo tratada, que é na oficina de um grande amigo meu, do Faixa Preta Casca Grossa, o Pete Black Belt, meu irmão, que é o dono da oficina Auto Mecânica Carlão, que é um nome bem popular para uma oficina, mas é uma oficina sensacional. Ele tá se especializando em câmbio automático e, cara, ele é muito... Olha a tatuagem da Smoke Drive. Beleza que a blusa tá de pular brejo, né? Mas o cara é sensacional e tá dando um talentão na nossa braba. Então agora a gente vai se teletransportar pra lá, e lá a gente fala um pouco mais sobre a braba, fechou? Fiquem com os comerciais, não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like e dar um apoio ao nosso patrocinador aí também, que, pô, sem ele a gente não ia a lugar nenhum, tá bom? Bora pra matéria da braba! Yeah! Aí partimos. Tchau, filho. É isso, rapaziada. Chegamos aqui na Auto Mecânica do Pete, Faixa Preta, brabo. Infelizmente ele não tá aqui. Ele deu uma saída. Tira o nariz daí, moleque, caralho. Ele deu uma saída. A gente tá fazendo a revisão da Corrier aqui. Antes de mais nada, eu quero agradecer a todos os patrocinadores aí, o Delizio, a KGB, a MECA Brasil, o Betão Preparações aí, que, pô, o Grupo Tires especialmente, que fortaleceu a gente na primeira prova. E vamos que dia 10 tem mais. É o seguinte, eles estão fazendo a revisão do carro aqui, já desceram o câmbio. E o câmbio realmente, como vocês viram na prova, tá uma bosta, tem muito o que se fazer. Mas a gente já vai levar para um parceiro do Betão aí, que vai dar aquela revisada pra gente. O Pete também já deu uma revisada aqui em geral da parte do motor e graças a Deus tudo zero, é só fechar o motor, colocar a junta nova, óleo novo e pau no gato na próxima prova. O câmbio tá aqui no chão já, ó, prontinho para entrar no uninho e eu levar. O problema é que o uninho também tinha quebrado para ajudar, mas já comprei as peças do uninho, logo logo eu levo lá o câmbio. Vou mostrar aqui, vamos ver se dá pra vocês verem a parte de cá. E é isso, falar um pouco da Corrier. A Corrier original da DTM, da Ford DTM 2002, 2003, né? E pô, carro sensacional de pilotar, tem um chão maravilhoso. Você quer aparecer? Aparece aí, o gordinho chato do caralho. O carro deu um chão maravilhoso, porra, muito gostoso de pilotar, é... Isso que tava com vários defeitos, né? Um dos defeitos era vazamento lá no distribuidor. E esse vazamento no distribuidor... esse vazamento no distribuidor tava caindo na roda e tava fazendo a gente distracionar o tempo inteiro e perdendo as curvas, fora o câmbio. Mas foi a primeira prova, foi divertido do mesmo jeito, a gente terminou a prova. Pô, foi sensacional e vamos que vamos. E é isso, ó. Essa corrierzona na batida, né, senhor André? Então a gente vai arrumar ela essa semana, deixar ela zero, porque dia 10 tem prova, vai ser muito corrido, mas do mesmo jeito, porra, sensacional, velho, sensacional. Vamos que vamos, é tudo muito difícil, porque é tudo muito caro, velho, é foda. Moça, vamos junto. Chegamos ao final de mais um programa do canal Smoking Drivers. Espero que todos vocês tenham gostado. Não esquece de deixar aquele like maneiro pra gente. Seguir a nossa página do canal Smoking Drivers no Instagram e no YouTube pra dar aquela força.